Olá, boa noite. Acompanhe agora as notícias do governo federal aqui no Repórter NBR. O Rio de Janeiro vai receber mais um reforço financeiro para obras de infraestrutura. A Caixa Econômica Federal vai repassar 652 milhões de reais para movimentar a economia e gerar empregos na cidade do Rio. O presidente Michel Temer participou da assinatura do acordo e destacou que o governo federal atua para reduzir a violência e melhorar as finanças do município. O acordo foi assinado nesta quinta-feira pelo presidente da República, Michel Temer. O contrato foi firmado entre a Caixa Econômica Federal e a Prefeitura do Rio. Com este acordo, a linha de crédito soma mais de 2,4 bilhões de reais apenas este ano. Esta operação que hoje solenizamos aqui e que também autorizamos a liberação deste recurso imediatamente, ela servirá também para obras no Porto Maravilha, uma obra que também foi financiada pela Caixa Econômica Federal e que busca a revitalização do centro do Rio de Janeiro, que busca a atração de investimentos. O ministro Moreira Franco, que conhece muito bem o estado do Rio de Janeiro e a cidade do Rio de Janeiro, é para que nós possamos desenvolver cada vez mais aquela cidade dita maravilhosa. Do total dos valores acordados, 198 milhões de reais serão destinados à Companhia de Desenvolvimento Urbano da região portuária do município. De acordo com a Caixa, entre as principais intervenções que ainda devem ser concretizadas, estão a demolição do viaduto da Perimetral e a construção de novas redes de água e esgoto. Em pronunciamento, o presidente Michel Temer comemorou a assinatura do projeto e destacou que o governo, há muito tempo, vem direcionando esforços da União para garantir a recuperação do Rio de Janeiro e citou as ações de segurança para combater a violência no Rio. Nós estamos, há muito tempo, direcionando a atividade federal para a questão da segurança pública e, particularmente, no estado do Rio de Janeiro. Ainda agora lá, as Forças Nacionais de Segurança se encontram presentes na cidade do Rio de Janeiro e em cidades próximas ao Rio de Janeiro. O presidente também confirmou ter sancionado o projeto de lei que torna crime hediondo o porte ilegal de arma de fogo de uso restrito das Forças Armadas. Eu sancionei esse projeto mencionado pelo prefeito Marcelo Crivella, que impede o uso de armas de porte exclusivo do Exército, da Marinha, da Aeronáutica, né? Porque é isto que aflige o povo do Rio de Janeiro. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, esteve em São Paulo hoje em um encontro com empresários da Alemanha e falou sobre a importância da aprovação das reformas estruturais. Para Meirelles, a continuidade da geração de empregos e outros bons resultados da economia dependem da aprovação da reforma da Previdência. Tradicional parceira do Brasil, a Alemanha tem atualmente 1.200 empresas instaladas aqui. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, falou com empresários do país sobre o desempenho da economia brasileira, fruto da política fiscal e administrativa adotada pelo governo, que abriu caminho para a queda da inflação e dos juros. Nós temos hoje o menor juro real em décadas, né? Então isso é muito importante. Portanto, tudo isso impulsiona o consumo, impulsiona o investimento e é uma das razões com que o país está voltando a crescer e criar emprego. As relações comerciais entre os dois países movimentam cerca de US$ 1 bilhão todos os meses. Em 2016, a corrente de comércio Brasil-Alemanha chegou a quase US$ 14 bilhões, o que fez do país, dono da maior economia europeia, o quarto maior parceiro comercial do Brasil. As empresas alemãs são responsáveis por boa parte dos investimentos estrangeiros feitos aqui, que em setembro chegaram a US$ 6,33 bilhões. A estimativa do Banco Central é que 2017 termine com US$ 75 bilhões em investimentos estrangeiros. A política econômica do governo e as reformas estruturais têm dado confiança para as empresas investirem no Brasil, um comportamento que deve se manter. A percepção do internacional é que a confiança aumentou, tanto que nós estamos investindo, nós estamos dobrando a capacidade de produção da empresa para os próximos 2 anos. Existe uma conjectura maior
para investimento. E quando todo mundo investe, o cenário começa a melhorar, existe uma maior crença e o sistema por si só melhora continuamente. E para aumentar ainda mais a confiança do setor produtivo e continuar a atrair investimentos para que a economia possa crescer, Henrique Meirelles defende que as reformas estruturais em discussão precisam ser aprovadas o mais rapidamente possível, em especial a da Previdência. Se não for aprovada agora, certamente terá que ser enfrentada em 2019, porque a trajetória atual de despesas é insustentável. A Força Aérea Brasileira participa do combate ao incêndio que atingiu mais de 60 mil hectares, o que equivale a 25% do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, em Goiás. A unidade de conservação é declarada pela Unesco Patrimônio da Humanidade. A ala 2 da Força Aérea Brasileira, em Anápolis, Goiás, está servindo como base para a operação de combate ao incêndio que atinge o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. A aeronave Hércules C-130 conta com um sistema que possui 5 tanques com capacidade de armazenar até 12 mil litros de água. Desde o início da semana, a aeronave já realizou 6 viagens até o local onde está a maior intensidade de chamas. O C-130 leva em média 1 hora até chegar ao local. Para realizar corretamente a missão, o avião precisa estar na altitude de 150 pés, o que equivale a 46 metros de altura. A água é despejada durante 7 segundos e se espalha por uma região de até 500 metros. O capitão responsável pela operação fala sobre a importância do apoio da FAB do combate a este incêndio, que já consumiu 60 mil hectares da reserva, segundo informações do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. Aqui chegamos, montamos um equipamento, conseguimos encher as piscinas, tivemos o apoio aqui da Ala 2, que proporcionou a rapidez do nosso material estar pronto para o combate ao incêndio e prosseguimos para uma saída de reconhecimento e lançamento na área solicitada. É muito importante para a Força Aérea participar dessa missão, poder estar ajudando o nosso povo brasileiro, a nossa Chapada dos Veadeiros aí que está sofrendo com essa queimada. E nós estamos aí atuando do nascer ao pôr do sol para tentar ajudar a extinguir esse incêndio. A operação de apoio no combate ao incêndio na Chapada dos Veadeiros foi autorizada pelo ministro da Defesa, Raul Jungmann, que nesta quarta-feira participou de um sobrevoo pela região atingida ao lado de militares da Força Aérea Brasileira. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.